E aí, galera? Vou compartilhar com vocês aqui agora mais um jutsu para o seu GTA San Andreas. Esse daqui é o Rasengan Hiraishin, postado pelo Ivikyo Tanaka. Então vou fazer a demonstração para vocês aqui. Eu criei um modzinho a mais aqui para você poder estar selecionando o Naruto, que já vem junto com o mod aí do Rasengan Hiraishin. Então vocês digitem aí no teclado a palavra Hiraishin, Hiraishin, e você já se transformará no Naruto aí, ó. Essa versão que já veio com o jutsu. Então, quem quiser utilizar o Naruto, ó, se você escrever o nome CJ, digita aí, ó, CJ, ele volta ao normal, tá? Ok? Eu que editei isso aí, eu coloquei só pra ficar mais fácil aí pra vocês. Então vamos lá, ó. Hiraishin. Já selecionou. Pra fazer o Rasengan Hiraishin, que até é tudo automático, ó. Vocês mirem, selecionou a vítima, aperte a tecla H. Então vamos lá? Só que bacana, como vocês viram aí, ele primeiro atira uma faca kunai na sua vítima para paralisar ela e depois ele aplica o Rasengan. Vamos pegar uma outra vítima que esteja mais longe ali, ó. Olha, ele atira a kunai, ó, pegou nela, ó. O outro, ó. Muito perfeito, muito bacana. Só que legal. E já era sua vítima aí. Olha só. Rasengan aí, ó. Uma Odana Rasengan gigantesca. Muito bacana aí. Então,